Fala galera, belezinha? Marcel Viana aqui. Eu tô aqui para poder te ensinar quatro padrões de dedilhado essenciais no violão. Se você tá começando no mundo dos dedilhados e tá se sentindo perdido, não sabe muito bem para onde ir, eu vou te mostrar aqui o começo do caminho para você começar a treinar e desenvolver principalmente a mão direita aqui para fazer dedilhados, tá bom? Então, se você já gostou desse vídeo, se inscreve no canal, deixa um like e aproveita para compartilhar com os amigos. Aqui na descrição tem o link de acesso do meu grupo de estudos gratuito para violão e também meus cursos para você que quer se aprofundar mais nos estudos de violão. Então, vai na descrição aí para conferir. A primeira coisa que eu preciso falar é que quando a gente fala de dedilhados, a gente não está falando diretamente de um ritmo, como acontece quando a gente vai pegar uma batida. Então, uma batida de samba serve para samba, uma batida de rock serve para rock. Nos dedilhados, o mesmo dedilhado pode servir para vários e vários ritmos. A gente vai depender só da forma que a gente vai tocar isso daí, como a gente vai ritmar isso daí, tá bom? Então, por isso que quando a gente vai aprender, começa a estudar dedilhados, a gente pensa mais em padrões. O que que é padrões? Coisas que se repetem. Por exemplo, quando eu pego um dedilhado aqui, isso daqui tem um padrão. O tempo todo eu estou fazendo o mesmo dedilhado. Ou então quando eu pego isso daqui, ó. Isso daqui são padrões de dedilhados. E quando a gente está desenvolvendo essa parte, a gente costuma treinar vários padrões para várias situações diferentes. Então, quanto mais padrões a gente sabe, mais situações diferentes a gente consegue dominar aqui, seja no violão clássico, seja no fingerstyle, seja para tocar uma música simples. Então, tudo vai envolver padrões de dedilhados, tá bom? E é isso daqui que a gente vai trabalhar. Eu vou pegar os quatro padrões de dedilhados essenciais aí que você precisa saber e te ensinar no passo a passo. Depois, se você quiser continuar o seu estudo, você pode desenvolver outros padrões de dedilhados. Inclusive aqui na descrição tem meu curso Fábrica de Dedilhados, onde eu ensino mais de 70 padrões de dedilhados para todas as situações que aparecerem aí você conseguir desenvolver e já ter essa habilidade aí, tá bom? Se você tiver interesse, depois da aula, clica aí no link para poder fazer sua inscrição lá, tá bom? Então vamos pegar alguns detalhes aqui. Na mão direita aqui, que vai ser o do dedilhado, a gente vai pensar assim, ó, a gente tem polegar, indicador, médio e anelar. A gente vai usar os quatro. Então aqui eu vou chamar de P, aqui eu vou chamar de I, e aqui eu vou chamar de M e aqui de A. Então sempre você vai ver a fórmula do dedilhado assim aqui nessa aula, tá bom? Então P, I, M, A, ok? Quando eu vou pensar aqui, a gente vai padronizar uma coisa, mas é o seguinte: esses três dedos normalmente nos acordes tocam ou a corda 1, 2 e 3, ou a corda 2, 3 e 4. Vamos padronizar aqui que esses três aqui vão tocar só a corda 1, 2 e 3, tá bom? Para o exercício não ficar muito complexo. E pensando nisso, também, o polegar aqui sempre toca a corda 6, 5 ou 4, ok? Eu vou indicar quando for tocar cada uma, beleza? Uma outra coisa para a gente falar também é que toda vez que eu for tocar o dedo I, eu vou tocar na corda 3. O dedo M vai ser na corda 2 e o dedo A na corda 1. Vamos padronizar aqui assim para a gente não ter complicação, beleza? Então, para fazer a técnica de dedilhado, você pode pensar nisso daqui, ó. Você não vai puxar a corda para fora, você só toca ela para cima. Quando for com esses dedos aqui, tá vendo? Então, você só vem dar um leve toque para cima, ok? E o polegar, a mesma coisa, você repousa em cima da corda e toca para baixo, ok? Normalmente a gente faz baixo e depois alguma combinação de padrão aqui, ok? Isso é bem normal de acontecer na maioria das vezes. Vou fazer aqui o Mi menor, porque é um acorde que dá pra gente usar todas as notas e vai ajudar bastante. Então, todo padrão que eu for fazer aqui, eu vou tocar uma vez o baixo na sexta e depois eu faço alguma coisa aqui embaixo. Depois na quinta, faço alguma coisa aqui embaixo. Na quarta, faço alguma coisa aqui embaixo e na quinta. Por exemplo, beleza? Só para você entender isso. Então, fiz o Mi menor aqui e o primeiro padrão é o P, I, M, A. É só a gente tocar nessa sequência. Eu vou começar aqui na sexta corda com baixo.
vou tocar P. Depois I, terceira corda, M, segunda corda, A, primeira corda. Terminei? Eu vou fazer a mesma coisa, só que com baixo agora na quinta corda. Então, P, I, M, A. Agora o baixo vai para a quarta corda. P, I, M, A. Baixo na quinta corda agora. P, I, M, A. Basicamente isso daí, tá bom? Então, se eu for fazendo a sequência, ó, baixo na sexta, na quinta, quarta, quinta. Se eu fizer direto, treine isso bastante, que é muito usado, ok? E vai começar a desenvolver sua técnica de dedilhado aqui. No segundo padrão, a gente vai tocar P, A, M, I, tá bom? Então, a gente chega aqui e faz o seguinte, ó. P na sexta corda, o A na primeira, M na segunda e I na terceira. A gente passa o baixo para a quinta e faz a mesma coisa. Quarta, mesma coisa. Quinta, mesma coisa. Na sequência, baixo na sexta. Quinta, quarta, quinta. Direto, sem falar nada. Beleza? Uma coisa que eu não falei no primeiro exercício, você precisa treinar um padrão até dominar ele. Só então você passa para o próximo padrão, tá bom? Então, aqui são quatro padrões para você estudar, só passa para o próximo depois que você dominar o anterior, ok? Agora no próximo padrão, até numa música conhecida, Nothing Else Matters, do Metallica. Esse comecinho aqui é o padrão que eu vou te ensinar agora. Então, a gente vai fazer aqui, ó, P na sexta, né? Depois, I na terceira, M na segunda, A na primeira, M na segunda e I na terceira. É como se a gente estivesse indo e voltando. Então, P, I, M, A. Aí eu vou para o baixo na quinta. P, I, M, A, M, E. Baixo na quarta. P, I, M, A, M, E. Baixo na quinta. P, I, M, A, M, E. Direto. Mais rápido. No quarto padrão agora, a gente vai usar uma sequência aqui que você vai ver muito em músicas que tem muito piano. Você vai ver se você vai identificar quando você escutar, que é um padrão muito usado no piano que a gente está adaptando aqui para o violão. Então ele fica assim, ó, P na sexta aqui, depois a gente faz o I na terceira, M na segunda, I na terceira. Depois a gente faz o A na primeira, o I na terceira, M na segunda e I na terceira. Então fica assim, ó, P, I, M, I, A, I, M, I. De novo, P, I, M, I, A, I, M, I. Muda o baixo para a quinta, faz a mesma coisa. P, I, M, I, A, I, M, I. Quarta
acordo, baixo, P, I, M, I, A, I, M, I, na quinta, P, I, M, I, A, I, M, I. Então, baixo na sexta, quinta, quarta, quinta, direto. Domina esses padrões aqui porque eles são essenciais para fazer um monte de música e para poder desenvolver sua técnica. E se você quiser aprender mais padrões como esse, eu separei mais 70 padrões no meu curso Fábrica de Dedilhados. O link está na descrição, tá bom? Então é isso aí. Se você gostou dessa aula, se inscreve no canal, aproveita para deixar um like e compartilhar com os amigos, tá bom? E não se esquece, aqui na descrição tem meu grupo de estudos gratuito para violão, também a lista dos meus cursos, e um deles em especial vai te ajudar a continuar esse caminho aqui, que é a Fábrica de Dedilhados, tá bom? Clica aí embaixo para saber mais. Muito obrigado por ter assistido essa aula até aqui, tudo de bom e falou!